essa parceria empresa privada e governo é uma parceria válida para levar o teatro aos bairros, ao mesmo tempo incentivar a prática do teatro na população. E também as empresas abatem no imposto de renda, né? Todo mundo lucra com isso, lucra a população, lucra o governo, lucra as empresas. Acho que é válido, acho que o teatro tem que estar em todo canto. Meu nome é Fabiana, cheguei aqui no parque e de surpresa vi esse palco montado, fiquei imaginando o que estaria acontecendo. De repente eu vi e comecei a ver a contação de história, que eu já tinha ouvido propaganda no decorrer da semana que a cidade anunciou, né, que a prefeitura anunciou. E parei para assistir, adoro, não é só para criança, amei, ri muito, é muito divertido. Os atores ali são excelentes para contar, prendem a atenção da criança. Eu gostei muito, estou gostando.